Amigos, convido vocês para irmos juntos através deste documentário na Etiópia. Um milagre do amor de Deus. Vamos juntos sentir a dor concreta de um povo. O destino de milhões de crianças na orfandade. Uma nação ferida pela enfermidade da AIDS. A misericórdia viva da Igreja nas Irmãs de Teresa de Calcutá, comprometidas principalmente com as vítimas desta enfermidade que está ceifando milhões de pessoas. A Igreja Católica, que é ainda na Etiópia 2%, apresenta a maior experiência de comprometimento, de amor com aqueles que estão sofrendo na orfandade e na enfermidade da AIDS. Acompanhe-nos e sinta o amor de Deus, o que pode fazer. As crianças estão morrendo de forma muito mais madura do que os adultos. Estão muito mais preocupadas com Deus e receptivas a Deus. E nos ensinam quanto à vida espiritual, mesmo no jeito como encaram a morte. Ao enfrentar a morte, e a maioria delas sabe que vai morrer, elas procuram as coisas essenciais. Querem rezar, querem falar com uma pessoa religiosa. Pedem que fiquemos com elas, que a tratemos como um ser humano. ጀመርኩ በገና ላመሰግንህ። A pobreza dominante da África, a sua incapacidade de lidar com os problemas sociais difíceis, assim como a sua violação dos direitos humanos universais, são a causa de muitas enfermidades. O Fundo das Nações Unidas para a Infância, UNICEF, relatou que 4,6 milhões de crianças etíopes ficaram órfãs. Muitas delas vivem nas ruas. Privadas de qualquer apoio, muitas estão condenadas a uma morte rápida. De acordo com as próprias estatísticas do governo etíope, 1,2 milhões de crianças estão infectadas com o vírus HIV/AIDS. Um grande número de pessoas na Etiópia sofre de AIDS. É óbvio que as crianças cujos pais estão infectados com HIV são rejeitadas mais rapidamente do que outras crianças, devido ao tabu, ao medo de a doença continuar a se propagar. Foram encontradas muitas crianças abandonadas nas ruas, especialmente bebês abandonados após o parto. Muitas agências de adoção estão recolhendo crianças órfãs por toda a Etiópia. Quando as crianças estão doentes, trazem para nós. A maioria das comunidades monásticas, principalmente os conventos, estão muito ocupados cuidando de crianças, administrando jardins de infância, escolas e orfanatos. Muitas crianças são deixadas à mercê delas, apesar de nem sempre serem totalmente órfãs. Quando um dos pais ou ambos desaparece, as famílias se separam. É então quando as crianças ficam ao cuidado das irmãs. As irmãs de Madre Teresa têm um papel especialmente ativo nos orfanatos. Neste centro, cuidamos em especial de órfãos infectados com HIV. Quando comecei a trabalhar, há 2 anos e meio, havia cerca de 280 crianças. Atualmente, cuidamos de cerca de 450 crianças. Existem outros orfanatos,
Mas a maioria dos orfanatos prefere cuidar de crianças saudáveis e não das que estão doentes. Muitos órfãos nos são entregues, mesmo por hospitais. Muitos doentes, ainda muitos doentes, mas mesmo assim recebem alta, porque no hospital não há ninguém para tomar conta deles. Graças a várias fundações, a organizações não governamentais e a patrocinadores, a Igreja Católica consegue fornecer apoio profissional médico e educativo àqueles que mais necessitam. Os números da Igreja Católica na Etiópia indicam uma representação de quase 1% da população total, mas realizam, no contexto social, 90% do trabalho. Este traduz-se em escolas, clínicas, hospitais, na realidade, tudo, tudo que possa ser considerado trabalho social. Desta forma, sem a Igreja Católica, o trabalho social seria inexistente. Cinco irmãs cuidam de 450 crianças. Elas partilham o seu trabalho com os desempregados, lhes oferecendo trabalho e salários. No entanto, existe um decréscimo contínuo de pessoal qualificado. Muitos voluntários nos procuram para experimentarem o nosso trabalho com as crianças. Também nos proporcionam apoio profissional. Enfermeiros, médicos, engenheiros e professores vêm para cá, às vezes para passar algumas semanas, outras vezes até mesmo um ano. Todos dizem que esta experiência muda as suas vidas. As crianças nos desafiam a dar. As crianças desafiam os nossos comportamentos egoístas. Nos desafiam a olhar mais além. É muito importante para as crianças saber que existem pessoas que vêm dos lugares mais ricos do mundo. Mostrar que existem pessoas que se preocupam, pessoas que se importam com seus problemas. Abrimos uma escola básica para crianças. Também abrimos uma clínica que oferece cuidados de saúde às nossas crianças e também às crianças pobres do exterior. Amigos, ajuda a igreja que sofre. Quer dar a nossos jovens no próximo encontro da Jornada Mundial da Juventude em julho, no Rio de Janeiro, um presente de ouro, o IUCAT, o Catecismo para os Jovens da Igreja Católica, que lhes aponta o rumo da paixão da vida que os levam para Jesus. A sua colaboração, a sua ajuda é necessária. Ligue-nos agora para 0800-77-099-27. E o CAT, o Catecismo da Igreja Católica. Precisamos de sua ajuda. Os jovens precisam de Jesus. Deus os abençoará. Estamos tentando lhes dar formação em alguma vocação profissional.
Por exemplo, temos uma classe de tecelagem onde as crianças fazem mantas. Compramos pequenas pérolas para as crianças e elas fazem colares. Nós vendemos este adereço. Também estamos tentando ensinar coreografias para elas. Gostaríamos de lhes incutir bons sentimentos acerca de si mesmas. Fazê-las sentir que podem estar receptivas e procurar relacionarem-se com pessoas de fora sem se sentirem envergonhadas da sua doença. Além de prestarem cuidados de saúde e oferecerem acesso à educação, as irmãs também se preocupam com o bem-estar espiritual das suas crianças. Estas crianças são crianças muito magoadas. Foram rejeitadas quando eram bebês. Algumas delas já eram crescidas quando vieram para o nosso orfanato. E se lembram de terem sido rejeitadas pela sua família mais próxima. Desta forma, mesmo que estas crianças não tenham pais, mas tenham familiares próximos, eles não querem ficar com elas por estarem doentes. Por isso é que as crianças estão tão magoadas e precisam curar a sua dor. Nós percebemos que as crianças são muito abertas à orientação espiritual. Elas gostam de ter uma orientação espiritual e estão muito enraizadas em Deus. A formação e a educação que estamos dando a estas crianças estão ajudando a viver a sua vida, aceitando também a situação desfavorável em que se encontram. Na fé, elas acreditam realmente que Deus pode salvá-las. Mesmo que a sua morte seja prematura. E esta crença as ajuda a abandonar pacificamente a sua vida terrena. Um rapaz com 12 anos estava morrendo. Nós fomos vê-lo durante a noite e ele tinha um rosto muito brilhante e radioso. Estava muito feliz. Ao nos ver, ele disse: "Irmãs, estou tão contente por terem vindo, porque eu quero vos dizer uma coisa." "E o que nos queres dizer?" Ele disse: "Irmã, eu vou morrer esta noite." Fiquei tão chocada com o que ele me disse e perguntei: "Não estás com medo?" E ele disse: "Por que, irmã? Por que é que deveria morrer com medo? Eu sou uma criança. Por que é que deveria ter medo? Mas estou muito feliz por ter vindo, porque eu quero lhe agradecer, irmã. Obrigado por tudo. Pois eu vou morrer em breve." Quando a minha mãe estava morrendo, eu estava sozinho com ela. Ela estava morrendo e vomitando ali sozinha. Ninguém a podia ajudar. E eu estou a morrer entre vós. E naquela madrugada ele morreu. No orfanato em Asco, as crianças encontraram alegria e significado para a sua vida. Graças a locais como este, elas têm uma oportunidade de deixar o seu passado para trás e de olhar para o futuro com uma esperança renovada. Muitas vezes, esta esperança é o que as mantém vivas. O mais fascinante
é que a existência de lugares como este depende grandemente da generosidade de pessoas com grandes corações. Muitos destes orfanatos fecham devido à falta de apoio material. Nós prestamos serviços gratuitos a estas crianças. Deus está nos abençoando desta forma. E nós estamos oferecendo abrigo, educação e cuidados de saúde através das doações de pessoas generosas. Estas crianças abandonadas não teriam esperança de sobrevivência se as freiras não cuidassem delas. Houve uma época em que uma família acolhia órfãos. Atualmente, a norma mais presente, principalmente nas cidades, é de que as famílias não estão preparadas para cuidar de crianças de outras pessoas, crianças de outras famílias. É por este motivo que, quando se trata de ajudar estes países, os orfanatos têm tamanha importância. Como terão sido os dias em que Jesus passou na terra para aqueles que conviveram com ele? E se pudéssemos perguntar para o menino que lhe entregou os 5 pães e 2 peixes? Para aqueles que foram os coadjuvantes da história da salvação? Responder a estas perguntas é a proposta do audiolivro Fale-nos Dele. Acesse o site www.ais.org.br ou ligue agora para 0800-77-099-27 e adquira o audiolivro Fale-nos Dele. O best-seller de Fábio Tiardi leva você à Palestina daqueles tempos. A obra transformada em audiolivro fará você viajar a Cafarnaum e viver todas as emoções dessas histórias confidenciadas. Peça agora o seu. Ajuda a igreja que sofre. Quer dar a nossos jovens no próximo encontro da Jornada Mundial da Juventude em julho, no Rio de Janeiro, um presente de ouro, o IUCAT, o Catecismo para os Jovens da Igreja Católica, que lhes aponta o rumo da paixão da vida que os levam para Jesus. A sua colaboração, a sua ajuda é necessária. Ligue-nos agora para 0800-77-099-27. E o CAT, o Catecismo da Igreja Católica. Precisamos de sua ajuda. Os jovens precisam de Jesus. Deus os abençoará. Não há palavras. Diante do que acabamos de ver, de sentir de perto, a obra viva do amor dos mais feridos da terra, principalmente das crianças órfãos, se calcula mais de 4,5 milhões de crianças na orfandade, vítimas de uma guerra que esfacelou já a miséria social e humana desta nação. Vítimas da orfandade dos pais que morreram pela doença da AIDS. Exatamente nessa experiência de abandono, aonde ainda a enfermidade da AIDS é um estigma, aonde as crianças se sentem órfãos de tudo e de todos. É nesta direção que a Igreja Católica, numa presença simplesmente amorosa, abraça a orfandade daqueles que fossem esquecidos pelo mundo, para lhes dar amor,
para lhes dar um lar, para lhes dar carinho, para os preparar para a própria morte, como vocês conseguiram ver o testemunho de uma pequena jovem adolescente, agradecendo na hora da morte. Pelo menos morria recebendo o amor, quando ele tinha acabado de ver que sua própria mãe morreu sem assistência. Parece-me sentir, no gesto dessas irmãs, o grito vivo hoje de Jesus, que nos diz que veio na direção do mundo, hoje na presença de milhares de crianças, concretamente nessa nação, dizendo: me acolha, me dê amor, me ajude, me dê dignidade, fale de mim, mostre meu amor. Ah, querido irmão, querida irmã, isto é e quer ser a ajuda à igreja que sofre, que você está comprometido, que estou pedindo a você, ajude a suavizar a dor destas crianças abandonadas. Ajude as irmãs de Calcutá a dar o amor, o carinho. Ajude a construir abrigos para que essas crianças, pelo menos vítimas de morrer tão cedo, morram no colo do amor, sentindo Deus que as ame. Por isso, ligue-nos agora para 0800-77-099-27. O seu amor, a sua ajuda, a sua solidariedade, a Igreja Católica está comprometida com aqueles que o mundo esquece, mas que são a presença mais viva de Jesus no coração do mundo. Etiópia, a sua orfandade, o abandono, a enfermidade, as crianças sem colo, sem carinho e sem futuro, destinadas à morte, precisam sentir que nós, cristãos, as acolhemos, as amamos. A você, que doa um pouco de você, que da sua colaboração envie, um dia Deus lhe dirá: vinde, bendito do meu Pai, porque soubestes me ver no abandonado, no enfermo, na orfandade, na falta de dignidade, soubestes me deixar morrer com carinho. Não é possível que eu, que amo Jesus, que você que diz que é cristão, não vamos fazer algo para dar pelo menos o amor àqueles cujo futuro é a própria morte. Querido irmão, querida irmã, o que eu e você vamos fazer? É Jesus que nos diz: tudo aquilo que fizeres ao mais pobre e pequenininho e abandonado, enfermo, é a mim mesmo que o fareis. O passaporte para a eternidade, no dizer do padre Werenfried, é o nosso compromisso com o destino dos mais esquecidos da terra, no corpo, na alma e no espírito. Etiópia, a orfandade de suas crianças e a dor humana, espera que enxuguemos a lágrima de Cristo dos nossos irmãos mais esquecidos. Que você e eu façamos algo. E que o Pai Eterno nos abençoe com a sua graça de Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Em tudo que você viu, é Cristo que lhe diz: me ajude, me dê dignidade, me faça, pelo menos, morrer no amor. Vamos fazer algo?